Chaficho. Explica pra nós aí. São 3 tipos de pão sírio. Um integral, um normal e um mais gorduchinho. São 3 tipos de pão sírio. Isso. Tá. E são 3 tipos de pastinha. A primeira é de pimentão, a segunda é de iogurte de hortelã e a terceira é com azeitona preta. Essa é a entrada do jantar árabe. Eu acho que foi uma baita experiência porque eu não cozinho e eu me surpreendi fazendo uma comida que não é do meu país e tudo deu certo. Estou bem satisfeita com o que eu fiz. E o ambiente então tá 100%. Gostou? Bastante, eu gostei bastante. E o que tu espera pra agora em diante, já que tu foi o abre-alas? Eu espero que ninguém consiga bater com minha janta pra eu ganhar essa viagem. Porque eu quero muito essa viagem e eu vou ganhar. Já tá a passagem na minha mão já. Thaís, o que tu achou da entrada? Eu achei muito boa. Achei muita variedade de pão, na verdade, tanto de pão quanto de molho. E me surpreendeu bastante, porque eu não esperava que fosse tão bom. E do prato principal? O prato principal foi o que mais me surpreendeu, porque eu nunca tinha visto quibe ser feito dessa maneira e ficou muito gostoso a junção da salada com o quibe deu um gosto perfeito. E da sobremesa? A sobremesa eu achei que podia ser um pouco mais típica do país, mas eu acho que ela conseguiu juntar pelo menos algum elemento e fazer com que a sobremesa ficasse boa, independente disso. E a janta toda como um todo, como é que tu avalia? Eu achei a decoração perfeita, eu acho que não poderia ser melhor. Não sei como falar, disponibilidade. A educação dela de vir e posso te servir, não deixar a gente ajudar, também contou bastante na hora do meu voto. E acho que foi isso, a decoração foi o que mais me surpreendeu.